Estamos de volta e eu quero rapidamente destacar. O desafio o domínio da bola por Santa Catarina com o nosso Little Martin Offenbacher, também conhecido como Martinho das Embaixadinhas. Desafio é cruzar Santa Catarina fazendo embaixadinhas. Já passou por 192 municípios do estado. Percorreu uma distância total de 2.930 quilômetros. Só essa semana foram 30 quilômetros nas cidades de Presidente Castelo Branco e Paiau, tá aí ele trocando bola até com o pessoal da PM, trocando embaixadinha. Próxima semana, hoje ele para, vê o clube da bola, dá uma descansada, recupera as energias. Próxima semana, a ideia é lindóia e Ipumirim fazendo isso aí, ó, embaixadinhas para colocar seu nome mais uma vez no livro dos recordes, o Guinness Book. Força, Martinho. O clube da Bola tá contigo. Tamo junto. Legal demais. Toma uma aguinha aí pra hidratar, homem.